Bom dia, pessoal. Eu queria deixar uma mensagem aqui sobre aquilo que eu considero o maior patrimônio do ser humano. Não falo sobre carros importados, mansões, títulos de qualquer espécie ou dinheiro no banco. É aqui, ó, a mente humana, mais especificamente, a força do pensamento. O que diferencia um vencedor de um derrotado? Basicamente, a forma como eles encaram as situações do dia a dia. O vencedor, ele canaliza o seu potencial e a sua energia sempre em direção ao sucesso. Podemos encontrar uma pessoa muito capacitada no grupo dos derrotados. É difícil, mas podemos. O contrário é muito mais difícil. Você achar alguém de sucesso que perca seu tempo falando mal dos outros, com energia negativa, com baixo astral, é muito difícil. Nossa mente é muito poderosa. Ela pode nos derrubar mesmo em momentos felizes. Quem nunca ouviu falar de depressão pós-parto? O caminho para o sucesso passa, portanto, em potencializarmos tudo de bom da nossa vida, transformarmos momentos comuns em momentos mágicos e apagarmos aquilo de negativo e de triste que temos. Não se esqueçam, é a mente que carrega o corpo e não o contrário. Obrigado.